meu primeiro hoje era 20. Quem tem a sorte agora e tem 10. R$10 agora e quer pegar um alicate. Tá querendo, moço? Ó, mais um aqui, ó. Próxima estação. Next station, Tatuapé. Acesso a CPTM. Access to train service. Respeite a utilização dos assentos preferenciais. Desejo a todos uma boa viagem. Próxima estação. Next station, Belém. Desembarque pelo lado esquerdo. Se tiver, não vai parar, não. Se tiver, deixa o senhor caso. Pode se parar com o outro, na conta dela. Camila já anotou as medicações que ela disse que precisava. Tem que ver a tele, já fica vendo. Se você falar, não, não tem que ver. Acho que é minha vaga. Não é? Ah, mas depois esse negócio aí, que não vai ver. Eu acho que o que vale é que você não tem nada. Se você falar assim, se você falar não, eu vou perder nada. Aí ela fica mais. Aí tem que vir. Aí tem que vir. Atenção, a primeira porta do trem é destinada ao embarque e desembarque de pessoas em cadeira de rodas. Ela sai bem.
Aí o pastor Rogério, quem tem que estar comigo naquele dia? Sim, ele e o pastor Rogério me trataram. Também, no finalzinho eu peguei como enfermeira. Eu fiquei 3 anos como enfermeira lá no mas na área de estudo clínico. Então, a área de estudo clínico é como enfermeira e assistente administrativo. Aí fiquei secretária. Estação. Depois fui para a área de técnica e Brás. Acesso a CPTL. Entrevista junto com a Yara. Você ficou 19 anos e teve uma ascensão na empresa, né? Eu tô vendo que é. Tá tudo maneiro, né? Tá tudo maneiro. Acho que é isso, mas bem sem nada pelo começo. Só não viu o grande na festa. Mas de carro. Não, é isso. Até em segunda, né? Em segunda eu tô. Beijo. Tchau. Aí,